Arte de Mario censurado. Controle universal para todos os tipos de consoles. Livro de colorir para adultos do The Witcher. E o jeitinho brasileiro para vendas em Dark Souls. Tudo isso agora no Central Point. Mario é altamente conhecido por sua classificação livre na ESRB, órgão regulatório norte-americano. Porém, o novo capítulo da série, Odyssey, não se enquadra nessa categoria, conforme o site Go Nintendo indicou como classificação E10. Não que isso modifique muita coisa, afinal, ainda é um jogo leve para atingir um grande público. Esse fato surge mais como uma curiosidade pelo indício de que a ESRB pode ter aumentado a idade mínima recomendada de acordo com algumas aparências e elementos dentro deste título da série. Uma das modificações seria a arte oficial da capa, com uma diferença sutil que no lugar do encanador utilizando um sombreiro, há uma captura de tela dele nadando. Ai, ai, ai! A empresa não se pronunciou mediante o assunto, mas é bastante provável que tenha sido para evitar assuntos como apropriação cultural. Nintendo sempre sendo extremamente cautelosa, talvez até um pouco exagerada, né? A Digital App fez um anúncio daquilo que a própria afirma ser o primeiro controle universal para games do mundo. A promessa do acessório é que ele será totalmente customizável e funcional em PCs, consoles, tablets, smartphones e até mesmo em dispositivos VR. É para agradar qualquer gamer independente da plataforma, né não? O acessório chama-se All Controller e ainda está em fase de financiamento na plataforma Kickstarter. É possível pagar uma quantia para adquirir uma versão do aparelho, ou para adquirir um modelo sem fio pagando um pouco mais caro. Lembrando que as entregas serão feitas no mundo todo. A previsão de entrega dos apoiadores de financiamento é para mais de 2018. E você vai ficar de fora dessa? Gran Turismo Sport logo estará chegando e certamente a Sony está completamente ciente do quanto a sua plataforma automobilística cresceu dentro do mercado de games do gênero. A Polyphony Digital já vem projetando o futuro da série, mas o que parece, Gran Turismo 7 não está para tal logo. Kazunori Yamaguchi, criador da série, é mais provável sair um Gran Turismo Sport 2 em razões de qualidade, o que quer dizer um longo período entre os jogos. O empresário também afirmou que Gran Turismo Sport é como se fosse uma segunda geração da franquia e que Gran Turismo 7 não está nos planos atuais dos estúdios. Ao que parece, Gran Turismo Sport é o maior foco atual, para trazer uma experiência diferente para o player do habitual. Será que algum dia Gran Turismo 7 vai sair? Fica aí o questionamento. Se você tem pelo menos 20 anos, certamente já teve uma infância bem feliz assistindo e brincando com as cartas de Yu-Gi-Oh! Nos intervalos da escola. Agora, já pensou aqueles duelos em realidade virtual aumentada? Bem parecidos com os do anime? Olha só, um grupo de fãs está realizando o game em realidade virtual aumentada, incluindo alguns monstros com modelos 3D e animações de ataque, além de ter comandos que podem ser dados por voz ou clique, bem como na animação. O jogo roda em HoloLens e mesmo que não tenha aquelas arenas do anime, ainda vale a experiência de ver criaturas batalhando em campo aberto. O game ainda não tem previsão de lançamento e sequer dá pra saber se ele vai ser concluído mesmo. Mas que é uma proposta magnífica para os fãs de Yu-Gi-Oh! Com certeza é. Yakuza é uma série que faz muito sucesso no Japão e que aos poucos está ganhando um espaço aqui no Ocidente. Logo mais, Yakuza Kiwami será lançado e se trata de um remake do primeiro game, que foi lançado para o Play 2. O fato é que a SEGA já tem uma grande quantidade de DLCs planejadas e o melhor de tudo, são gratuitas. Mas afinal, por que tantas DLCs se o jogo mal saiu? Bem, trata-se do fato do jogo não ter saído por aqui ainda, mas ele já existiu no Japão há mais de um ano, e trazer também uns conteúdos extras pra cá. Seria uma simples questão de tradução. Serão 4 DLCs, todas com roupas e itens extras para o protagonista Kiryu. Yakuza Kiwami chega em 29 de agosto exclusivamente para o PlayStation 4. E foi confirmado mais uma lenda entre os games que estará presente no Brasil Game Show deste ano de 2017. David Crane, cofundador da Activision, premiado e reconhecido desenvolvedor da indústria global de jogos, será mais uma personalidade a estar presente no evento que ocorrerá entre os dias 11 e 15 de outubro no Expo Center Norte, aqui em São Paulo. Crane irá dividir com o público suas experiências durante sua trajetória de mais de 35 anos dentro do mercado, além de atender fãs na área Meet & Greet Canon com fotos e autógrafos.
Inclusive, ele gravou uma mensagem para os fãs brasileiros que pretendem comparecer ao evento, esperando encontrá-los por lá. Quem mais aí tá animado pra BGS, hein? Metal Gear Solid 5 sofreu inúmeros atrasos e isso pode fazer muita gente se preocupar sobre o andamento de Death Stranding, o novo jogo a qual Kojima vem trabalhando. Mas sem alardes, podemos respirar fundo, que segundo o próprio, tudo está ocorrendo bem. O desenvolvedor anunciou no Twitter que testou o game e que as progressões de desenvolvimento estão sendo ótimas. Ele até fez uma piadinha dizendo que terá uma bela noite de sono. Kojima afirmou que o game será um mundo aberto, mas também conterá elementos do online. Ele também informa que os players irão se conectar através dos fios, que estão indicados no próprio título em uma experiência multiplayer bem diferenciada. Death Stranding chegará para o PlayStation 4, posteriormente para o PC, mas não possui nenhuma previsão de lançamento ainda. Sabe aquela modinha de livros de colorir para se desestressar? Então, imagina isso agora em uma versão mais adulta e bem própria para os fãs de The Witcher. Pois é, fique sabendo que a CD Projekt Red revelou uma parceria com a Dark Horse Comics e irá trazer livros de colorir da série do Bruxão. E se você acha que será somente cenas sangrentas, esteja ciente de que ele terá até mesmo a cena de Geralt em cima do seu unicórnio, o mesmo na cena da banheira. O livro de colorir de The Witcher lança em 1º de novembro no valor de $15. Não há informações se ele chegará ao Brasil. Mas se chegar, bora pegar o lápis para desestressar com estilo? Se lembram que comentamos sobre um jogo que parece com Dark Souls chinês recentemente? Pois bem, Sinner, Sacrifice for Redemption, teve outras grandes inspirações, que tratam-se nada mais nada menos que Shadow of the Colossus. Saíram imagens fresquinhas e mais um trailer para o deleite dos fãs do gênero. O vídeo mostra a escalada de chafões juntamente com um estilo de gameplay claramente baseado em Shadow of the Colossus pela dimensão e em Dark Souls pela estética medieval sombria. A história também parece seguir um rumo bem semelhante a qual conta a trama de um soldado morto que precisa derrotar 8 chefões para salvar sua alma. O game lança no início de 2018 para o PlayStation 4, Xbox One e PC. Talvez fãs de Dark Souls e Shadow of the Colossus poderão encontrar um pouco de amparo neste novo game. E ainda comentando sobre Dark Souls, vamos falar sobre um jeitinho brasileiro de arrumar uma graninha extra com o próprio game. Todo mundo está careca de saber que Dark Souls 3 é um jogo do capeta de difícil. Porém, eis que um usuário do Mercado Livre decidiu usar suas habilidades únicas de saber como passar em cada uma das fases para ajudar os necessitados. E ainda assim, arrecadar uma graninha. Olha só, se você pagar R$10, o usuário promete ajudá-lo a passar qualquer chefão do game. É uma ótima alternativa se você não quer chamar pessoas aleatórias ou não tem amigos que jogam bem o bastante. De acordo com o anunciante, não há limites de tentativas e o vendedor só irá parar quando o boss for derrotado. Dark Souls 3 é um jogo em co-op, ou seja, basicamente você fica parado e ele faz todo o serviço para você. E como se não bastassem serviços de ajuda para derrotar chefões, o anunciante também vende itens e armaduras. Ah, neste caso, a ajuda é só pelo PlayStation 4, viu? É mole? O brasileiro não só domina o mundo pela preguiça, mas também por criatividade, que é algo que temos de sobra, né não? Enfim, meu povo, essas foram as notícias de hoje. Se você gostou desse vídeo, deixe aquele like para dar aquele apoio para a Central e, é claro, não se esqueça de se inscrever para não perder nenhum vídeo do canal. Clique no nosso sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload. Estamos em diversas redes sociais, como Facebook, Twitter, Discord, Patreon, Apoia-se e o novo Instagram da Central, beleza? Meu povo, aqui foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais!